Salve, família Worship Produções. Hoje vamos reagir a um dos momentos mais icônicos para os amantes de Fuscas. O leilão de um clássico VW Beetle Oval Ragtop 1953 na casa Barrett Jackson. Esse carro não é qualquer Fusca. Ele é restaurado, tem capota deslizante, acabamento em azul metálico e uma história que merece ser contada. Será que o preço faz jus à qualidade e ao valor histórico? Vamos conferir cada detalhe e, claro, debater se você pagaria tudo isso por essa preciosidade. Bora pro React! Um que precisamos de microfone 5, por favor. Micrófono 5, lote 441. A descrição mudou desde o catálogo 1953. Volkswagen Beetle Slide Rag Top Title em trânsito. Restaurado o carro Slide Rag Top do 4 cilindros. Reconstruído limpeza de ar especial. É acabado em azul metálico. Toda a carro... O clássico Fusca Oval Ragtop 1953 passou pela famosa casa de leilões Barrett Jackson e alcançou impressionantes os 50 mil. Vamos assistir juntos a esse momento incrível e reagir a cada detalhe. Será que vale esse preço? Vamos analisar a restauração, a história do modelo e o que torna essa obra-prima tão especial. Prepare-se para mergulhar no mundo dos clássicos Volkswagen. Olha só essa apresentação inicial. Capota de pano deslizante e aquele filtro de ar clássico dos 4 cilindros reconstruídos. O narrador dá ênfase ao trabalho de restauração, mencionando que o corpo foi mergulhado em ácido e o chassi revestido a pó. Tudo foi feito nos mínimos detalhes. Esse azul metálico é de babar e ainda era uma cor rara da época. Agora, o leiloeiro já começou a disparar os lances. Os 5 mil, os 10 mil e vai subindo rápido. Tá ficando sério. Olha só como os lances disparam. Passamos dos 30 mil reais em questão de segundos. Os colecionadores não estão para brincadeira. Enquanto assistimos, vou destacar algumas curiosidades. Esse modelo de 1953 é conhecido como Oval, devido à janela traseira ovalada, que é super desejada pelos entusiastas. E essa capota deslizante? Uma raridade nos dias de hoje. O kit completo ainda inclui macaco e outras ferramentas originais. Tá aí uma peça que qualquer fã do Fusca adoraria ter na garagem. Chegamos ao ápice. O leilão atinge os 50 mil e é vendido. Meu Deus, que momento! Será que vale tudo isso? Pense comigo, um Fusca com essa restauração, peças originais e uma cor única pode justificar o preço quando se considera o mercado de clássicos. O que vocês acham? Comentem aí. Para mim, é um exemplo perfeito de como o Fusca, mesmo simples, pode alcançar um valor tão alto devido à sua história e o cuidado na restauração. 03032, agora 535, 540, mais de 40 mil. Alguém? Agora 35 e 40 mil, 40 mil todos. Agora 7CCFGTA, 8899, 40 mil, 40 mil e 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 40 mil, 333 mil, 3555. Azul metálico. Essa é uma cor apenas de 9 meses e o carro tem um kit completo de ferramentas Volkswagen. Tem o jack do carro deslizando os tragões. 4555557888885105154 e azular 50 mil reais. Shazam, oferecemos uma oportunidade imperdível para obter negócio excelente. O lote Mark 2 é... Família, esse foi o nosso react ao leilão do Fusca Oval Ragtop 1953. Um carro que, sem dúvida, é uma joia para os colecionadores e mostra o poder da marca Volkswagen no mercado de clássicos. Se você gostou desse vídeo, deixe o like, compartilhe e se inscreva no canal para não perder nada sobre o universo dos carros antigos. Ah, e me conta nos comentários. Se você tivesse os 50 mil reais, investiria em um Fusca como esse? Valeu por assistir e nos vemos no próximo vídeo. Conheça nossos parceiros da Engenho Garage,
especialistas em manutenção preventiva e corretiva de veículos air-cooled, garantindo que o coração do seu clássico bata forte por muitos anos. E para aqueles que enxergam seus carros como verdadeiras obras de arte, a Visual Design Babau V está pronta para transformar seu veículo em uma expressão única de estilo e personalidade. Seja para customizações visuais ou restaurações impecáveis, o limite é a sua imaginação. Além disso, dê ao seu carro o cuidado que ele merece com a Shin Estética Automotiva, oferecendo polimento, cristalização, lavagem detalhada e restauração de faróis. Tudo para garantir que seu carro brilhe como nunca antes. Então, não se esqueça de se inscrever no canal Worship Produções, deixar seu like e ativar o sininho para não perder os próximos vídeos. Gostou do conteúdo? Então, não deixe de se inscrever no canal para acompanhar mais histórias incríveis sobre o mundo automotivo. E se você conhece alguém que também ama carros antigos, compartilhe o vídeo com ele. Deixe seu like, que ajuda muito o canal, e comente aqui embaixo. Qual desses 10 carros é o seu favorito? E se você tem uma dica de carro clássico para o próximo vídeo, é só deixar aqui nos comentários. Vamos juntos, de coração acelerado, explorar essa paixão por carros que nunca sai de moda.